Olá, galera Brasil! Manuel Messias Brasil de novo, galera. Sempre usamos essa expressão. Estamos aqui hoje na cidade de São José de Princesa, mais precisamente no sítio. Como é o nome desse sítio aqui? Salgadinho. Sítio Salgadinho. Viemos olhar aqui um pasto. Como é do conhecimento de todos vocês que têm nos acompanhado, as chuvas passaram, as baixas estão alagadas ainda. E o gado agora tem que vir para um pasto seco, né? Então, já trouxemos uma parte que vocês acompanharam nosso vídeo. E agora vamos ver aqui se nós negociamos essa pastagem seca aqui que você está vendo aí no vídeo, galera. E trazer o resto do gado para cá. Se der tudo certo, como estamos prevendo, vamos mostrar para vocês mais uma vez a gente tocando o gado e trazendo aqui para essa pastagem seca. Desde já quero agradecer o carinho e a atenção de vocês para com nossos vídeos, com nosso trabalho, tá certo? Quero agradecer e que Deus abençoe a cada um de vocês. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho do tamanho desse cercado. É capim seco, mas o gado come e acha bom, porque nós não tem o verde, né? Tem que se virar com o que tem, né, Zé? Então vou mostrar aqui. Tô aqui com meu amigo Zé. Ele sempre aluga o pasto dele pra gente todos os anos e cuida do gado bem direitinho. Mas o pasto acabou lá e aí ele nos comunicou que precisava comprar mais. Então vamos ver aqui com o outro vizinho se dá certo aqui a compra. Na medida do possível a gente vai mostrando pra vocês aí. Obrigado, galera, obrigado pelo carinho, pelo like, por compartilhar nossos vídeos. Continue nos ajudando, somos gratos por tudo, tá certo? Deus abençoe. Dê uma olhadinha aqui comigo, esse cercado só pra você ver. Olha aí, ó, é um capim grande, bem grande, cresceu bastante, né? Mas tá seco, né? Essa época do ano sempre fica seco, mas tá aí uma roça de capim bastante grande. A gente vai colocar o gado aqui. Eu acredito que, depende da quantidade que a gente colocar aqui, dá para ficar uns 60 dias, enquanto aquela baixa lá que tem os pastos alagados, enquanto seca as águas, né, baixa as águas para dar uma melhorada, para criar pasto, né? Que na realidade o capim está crescendo, mas ele não desenvolve muito bem porque está tudo com água, está tudo cheio ainda lá. Então, mostrando para vocês aí essa pastagem seca, é bem longo, cercado bastante largo e comprido. Acredito que dá para ficar aqui uns 60 dias nesse pasto. Então vamos ver aí, galera, qualquer coisa a gente mostra para vocês aí tocando o gado e trazendo para cá, tá certo? Valeu, galera! É isso aí, galera. Nessa época do ano quase não tem mais, né, pastagem verde. E aí a gente aproveita tudo. Aqui tá aqui a palha do milho. Foi debulhado o milho, a palha ficou aqui no meio da roça. E quando a gente coloca o gado aqui, eles fazem a festa, né? Isso aqui não sobra nada, tá? Aproveita tudo, tanto a roça de milho como a palha da espiga, né, que foi debulhado uma quantidade grande aí, tá certo? E essa é a pastagem aí que o gado vai se satisfazer enquanto cria pastagem verde, tá vendo? Dá pra você ver aí, é bastante cercado, bastante grande, e aí a gente vai ter que aproveitar isso aqui. Valeu, galera, vamos embora, tamo junto. A extensão boa lá do barco. Lá de lá a gente mostra melhor, né? T20, né? Que pega todo descoberto. Mostrando aqui, mas ó, só para vocês verem aí um pouquinho mais. Subindo até o pé daquela serra lá, ó. Essa é a pastagem seca aqui. Se der certo, a gente tem que botar o gado aqui. E não é assim. É isso aí, galera. Mostrando agora. Não é muito abismado, não. Cerca dele é. Para vocês aqui de uma visão melhor. Tá vendo capim seco, rama, tá vendo aí, ó? Então é o que a gente vai aproveitar aí esse ano, enquanto as pastagens nas baixas se renovam, né? Tá tudo alagado. Vendo, mostrando pra vocês um pouquinho aí, ó. Tem aqui um pé de juazeiro bom pro gado descansar, né, Zé? É importante também ter pasto e ter sombra, né? Aí, ó, essa área aí que a gente vai, se der tudo certo, vamos trazer o gado pra cá.
mostrando aí para vocês. Vocês acompanhar um pouquinho aí o dia a dia do Manuel Bessias Brasil. Vamos embora. Valeu, galera. Vamos embora. Se der tudo certo, daqui a pouquinho nós traz o gado. Vamos trazer mais algum ou é deixar só isso? Né? Vamos trazer um de lá, Zé. Só fiquei um pouquinho preocupado com a água, mas... Se não tem a bomba ali, cuidado. Ô Zé, foi esses bezerrinhos aí que nasceu? Esses três ali, não foi, Zé? Sim. Três. O primeiro foi esse. E foi? Tem dois aí e esses três. Sim. Ah, esses aqui. Esses pequenininhos. Hum? Aquele lá tá com a baidinha. Foi botar de remédio, não foi? É isso aí, galera. Como já havíamos falado para vocês, vamos levar agora esse gado aqui desse cercado para o outro cercado ali que a gente compramos. Esse aqui eles comeram todo o pasto. E agora vamos levar para lá. Beleza, galera? Acompanha aí. Vem. Yeah, oh, Bora. Bora. Vem. Bora. Bora, burra! Até aí, irmão! Ei, ho!
Cabujado. Vem. Vem cá, bu, hein? Ei, campeão. Bora, bu, vem cá, bu, hein? Vem cá, bu, hein? Bora, bu. Vem, bu, hein? É isso aí, galera. Estamos tocando aqui o gado hoje por essa trilha, nessa estrada de barro, né? Ou de terra, como chamamos. O gado está vindo aqui. Deu certo a gente negociar aquela pastagem seca lá. E vamos colocar aqui essas 22 cabeças que tem aqui. E vamos estar pegando outras 20 e poucas que está lá na outra terra, ainda naquela pastagem alagada. E vamos colocar tudo aqui para ficar uns 2 meses aqui nessa pastagem aqui. Não é longe, é perto. E daqui a pouquinho já terminamos esse percurso aqui. Encaboiado, hein? Isso aí, galera, chegamos aqui, nosso destino final. O gato tá chegando aí. E aí vão agora se divertir um pouco aí nessa pastagem seca aí, ó. Tá aí 5 bezerrinhos que nasceu. A glória de Deus, tão saudáveis, tão lindos. Tá mamando.
Estão aí, tudo se alimentando.